Have you been hiding behind your sin, pretending you're not clean? Meanwhile, pretty soon darkness eats the moon. There's nothing left to bloom. Meanwhile, throw your pain into the river. Find the light that may deliver the wrong, the wrong that you do. If useless it seems, chase down your enemies, give back what no one needs. When you're mean and wild, but the river sure wash your eyelids that I sold. Throw the weight you can bear no more. Meanwhile, throw your pain into the river. Find the light that may deliver the wrong, the wrong that you do. It strikes you down when your knees fall to the ground, when your words don't make a sound. Let it win, let it drown. Throw your pain into the river. Find the light that may deliver the wrong, the wrong that you do. Throw your pain into the river. Wash away your wounds of silver. The wrong, the wrong that you do. Mazgarin, bem-vindo ao Peep Show. Muito obrigado. Acabaste de tocar um dos temas novos do Common Ground, que é um disco que gravaste em Bristol com duas figuras gigantes, digamos assim, não é? O Mick Harvey e o John Parrish. Como é que se deu este encontro? Com muito atrevimento. Enviei-lhes algumas canções dos discos anteriores. Depois, o John Parrish era para ser o produtor do disco, o Mick Harvey seria multi-instrumentista, digamos assim. Mas acabaram por tocar sim, os dois. Sim, as fronteiras são ténues e portanto, co-produziram um disco. Enviei-lhes as canções, depois eles estavam ambos em digressão com o PJ Harvey e aproveitámos a vinda dela a Lisboa para nos conhecermos, porque o John faz questão de conhecer as pessoas com que trabalha, para ver se há empatia, etc., claro. Se nos damos bem, porque, digamos, o estúdio é um sítio delicado, que é preciso que haja harmonia, etc. O almoço correu muito lindamente, decidimos logo marcar uma data para entrar no estúdio e foi assim. E sentiste que havia mais fluidez neste disco, nesse trabalho? Estavas a dizer que o estúdio é um local sagrado, quase, não é? Há mais fluidez neste disco com eles os dois do que houve nos discos anteriores de Mazgani. A luta de vontades, às vezes, de querer fazer coisas foi diferente? Julgo que não, acho que... Bom, houve sem dúvida uma tremenda fluidez pela elegância com que ambos se comportam on and off, o estúdio e fora do estúdio. São dois cavalheiros muito generosos.
Sendo que ambos são multi-instrumentistas, nunca se atropelaram dizendo, epá, eu quero tocar bateria nesta. As coisas aconteciam de uma forma muito harmoniosa. Mas até agora as experiências de estúdio foram sempre experiências muito gratificantes, sendo que a tendência é para orgulharmos mais do último trabalho, não é? Achamos que estamos mais perto do que almejávamos fazer no último trabalho. Mas estou muito orgulhoso dos discos anteriores. Ainda os ouves? Nem este. Nem este, ouço. O cansaço, não é? Depois é preciso sim, fazer é as canções. Sim, é preciso ir algum distanciamento para os revisitar, porque o processo de gravação foi muito rápido, gravámos tudo em 10 dias, mas para escrever é preciso, no meu caso, conviver muito com as canções. E uma vez gravado, pronto. Está fora, acabado. Está fora do sistema, pronto. Deitaste cá para fora a pedra que tinhas no sapato e bola para a frente. Ok, então vamos ouvir mais uma. Vamos a isso. Mazgani, mais uma do Common Ground, o teu mais recente disco, que é também uma edição de autor. Porquê é que optaste por lançar este disco em edição de autor, correndo esses riscos, se calhar, de teres muito mais trabalho e mais dores de cabeça? É verdade, dá mais trabalho e dores de cabeça, mas também torna-se um processo muito mais gratificante. Dependes de ti, podes criar um universo, uma estética,
digamos, gerir as coisas como queres, garante independência e liberdade também para, eventualmente, o disco ter uma vida própria e correr mundo, se Deus quiser. Olha, ainda voltando ao John Parrish e ao Mick Harvey, ficaram contactos e vontade de voltar a trabalhar ou ficaram até canções de fora que podem vir a ser editadas no futuro? O disco é também o documento de uma experiência humana riquíssima. Acolheram-me de uma forma muito generosa e ficou a relação, extravasou o estúdio, passámos muito tempo juntos, continuamos uma espécie de pen pals em contacto e vamos acompanhando o que uns e outros fomos fazendo. Portanto, sim, ficou a amizade, ficou... Porque trataram-me como um igual, o que é totalmente imerecido, não é? És modesto. Ora, e agora estavas a falar de documentar, não é? Documentar também saiu recentemente, um documentário, passou pelo menos na televisão, o documentário do Mazzagane. Para um artista que tem uma carreira como a tua, que não é demasiado grande, mas também não é demasiado pequena. É recente. É recente, não é? É recente. Que acaba por surgir para o mundo via uma revista francesa que te descobriu quase uma maquete feita em casa. Verdade. Pensares do tempo, desse tempo em que os Incorruptível agarraram em ti até hoje e documentar tudo isso, é um passo muito maior do que alguma vez imaginaste? Sim. Até estar aqui a falar contigo é improvável. É um bluff que vai pegando. Uhum. Mas sim, o Incorruptível foi muito importante na altura, foi mesmo o início da coisa. Eu acompanhava a revista há muito tempo e pensei, caramba, se calhar isto está... Estou a enganar as pessoas. E foi assim, e continuo a fazê-lo até hoje, e vou enganando as pessoas. Sim. Só mesmo para terminar, muito depressa, como é que te revês no teu documentário, naquele On the Road movie que passou recentemente? Eu acho que é um documentário que retrata bem o que é a vida da estrada, uma vida nómada, um bocadinho quase de circo, mas que acho que tem beleza, porque obriga um certo desprendimento, estamos em movimento, em viagem, e temos aquela hora e meia que dá sentido ao dia, porque por vezes estamos na carrinha. Eu tenho a sorte de estar a tocar com amigos que prezo imenso e tenho muito gosto de estar com eles, mas passado 8 horas ou 10 já não os podes ver, já não posso, já ninguém se pode ver à frente, mas aquela hora e meia dá sentido a tudo e realmente acho que comenta bem o que é a estrada. Queres uma moeda ou queres ir tocar mais uma? Vou tocar mais uma. Obrigado. Leafless branches under the moon cast their shadows upon the rings and bracelets in your room. In abandoned sorrow we hold on to the frailest night. Blue mantle keeps us apart where the windows narrow in the silver island of your heart. Where you hide your troubles we hold onto the frailest night. Stumble on you in the mirror, shattered in subtle ways. My broken voice won't bring you nearer. No hope, no fear, just a star that gently fades. Patient angels waiting still in distant gardens, as you deny your will.
your desires. You close the dreams from your eyes, so they won't betray you, and slowly seize your holy night. When no one can see you, I hold onto your sacred light, your sacred light, your sacred light.